Nós focamos ontem no hotel, por causa da vitória contra o Figueirense. Daí nós merecemos, tipo, assim, entrar com a mesma pegada. Mas, assim, não foi a mesma pegada de ontem, né? Tipo, demos uma relaxada, os caras fizeram 5 gols. Mas vamos conversar pro terceiro jogo, nós sair melhor.